Fala galera, beleza? Vou falar pra vocês hoje uma coisa chamada EDC, Everyday Carry, já te explico, se liga aí. Chegou aqui agora, não sabe o que está acontecendo? Esse é o canal Barbalhada, eu sou o Ale Raiz, o seu apresentador de tantos anos. Vou falar para vocês hoje de uma coisa chamada EDC. O que, que é isso? Everyday Carry. São coisas que você carrega todo dia com você, ali no seu bolso, enfim. Vou até tirar um aqui que eu tinha esquecido e já vou pôr aqui em cima da mesa para a gente começar. Bom, deixa eu fechar aqui para mostrar para vocês como é que é algumas coisas, tá? Vamos lá. Por que, que eu uso esse EDC? Coisas que eu vou utilizar diariamente, coisas que eu faço na minha profissão ou na minha vida pessoal e tal, e aí eu preciso usar. Então, às vezes no caminho, às vezes no meu trabalho, alguma coisa assim. Então, vou mostrar tudo para vocês aqui. Bom, tem essas duas bolsinhas aqui, ó. Já vou mostrar o que tem dentro delas. Cara, na minha carteira tem um monte de coisa importante aqui dentro, né? Como de todo mundo. Eu carrego uma lanterna. Essa aqui é uma ZG-X900, é uma lanterna, cara, padrão, não tem muito segredo. É mais porque, cara, eu moro em casa, então às vezes você chega em casa, acabou a energia, você não vai entrar na casa tudo apagado, né? Então você tem uma lanterninha aí, é sempre importante, ou você tá na rua e seu carro quebrou, você conhece um pouquinho, acho que até é importante para quem não conhece, aprender um curso básico de mecânica aí para não ficar na mão o tempo inteiro. E, cara, lanterna serve pra tudo, qualquer momento. Às vezes no trabalho, lá tem uma barbearia. A gente tá lá, acabou a energia. Tem uma luz de emergência, mas não clareia tudo. Às vezes você precisa estar num lugar ali. E vai ter essa lanterninha pra te ajudar. Outra coisa, meu canivete. Aqui, ó. Ele tem um paracordezinho aqui atrás. Canivete, cara, putz, eu recebo compra online o tempo inteiro, então tem pacote o tempo inteiro. Na minha barbearia tem um bar, então chega coisa o tempo inteiro. Toda hora você precisa de uma faquinha ali para cortar, abrir caixa, fazer qualquer coisa, ou vai consertar um fio, descascar um fio, cara, para tudo. Então eu sempre ando com esse canivete também. Aí, uma coisa que é muito importante, principalmente pra gente que faz vídeos, essas coisas, é um power bank, tá? Então tem esse aqui da Samsung, ele é bem legal. Ele é de 10 mil, esqueci a unidade, mas enfim, ele dá umas duas ou três cargas no iPhone, duas cargas e meia mais ou menos no meu iPhone. Cara, já me salvou várias vezes, de eu estar na rua, sem carro, precisando chamar um Uber e bateria no fim, então com ele já resolveu muita coisa. E aí, por fazer vídeo também, às vezes eu estou na rua fazendo vídeo com o celular, eu tenho esse microfonezinho aqui, de lapela, esses que você liga direto no... Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Se liga direto no celular. Então esse daqui, por exemplo, ele é USB-C. Mas eu tenho um adaptadorzinho aqui pro Lightning. Então você consegue ligar ele diretamente se você usa iPhone. E ele é bem simples, ó. Ele é wireless, né? Então se ligou no iPhone, ligou aqui, ele já conecta. Esse aqui tem dois microfones, então se eu precisar entrevistar alguém, fazer alguma coisa, é muito prático. Claro, aqui eu tô usando outro equipamento e tal, mas na rua ajuda demais. Aí, vamos para as bagzinhas. Vamos mostrar essa aqui primeiro. Essa daqui tem algumas coisas interessantes. Bom, primeiro, eu trabalho com as mãos. Então, tem que estar sempre bem cortada e tal. Então, esse unha bem cortada. Tenho esse cortador de unha aqui. Comprei naquela Daiso. Paguei R$9, acho. Então, isso aqui é muito importante para estar sempre com a mão alinhada. Você que é barbeiro aí também, né? Tem que estar sempre com a mão limpinha, bem arrumada. Tem um maçariquinho, caso a gente precise fazer fogo em alguma situação aí. Aí, eu gosto de redundância, porque se uma coisa não funcionar, tem a outra. Eu tenho um outro isqueiro aqui também, esses isqueiros tocha, eu gosto bastante deles. Fazer fogo, você precisa de um monte de coisas, até pra... você vai soldar um fio ali, coloca uma termorretrátil ali, você passa o foguinho ali, ela vai segurar legal. Aí eu tenho aqui um multitool pequenininho, para coisas pequenas, tá galera? Para qualquer coisa, isso aqui que você precisou. Ele tem aqui o alicate, aí ele tem mais um monte de ferramentinhas aqui. Aqui uma lixa, uma chave de fenda. O que mais tem aqui? Vamos ver aqui, ó. Um abridor de latas. Uma faquinha. Redundância sempre. Uma faca não funcionou, tem a outra. Uma chave Phillips.
Aí uma serrinha e um abridor de garrafas. Cara, isso aqui pode te ajudar em qualquer situação aí. Você não sabe de amanhã, você não sabe o que tá acontecendo. Às vezes você tá na rua, passou uma emergência, você precisa de alguma coisa dessas, já tá na mão. Beleza? Não vou guardar para não tomar tempo aqui do vídeo. Isso aqui são protetores auriculares, que você pode usar em diversas situações. Eu pratico tiro esportivo, então a gente usa protetor auricular, então deixa ele sempre aqui. Às vezes vou no stand, tô na rua com tempo livre, vou no stand e acabo usando. Aí tem um canivetinho, redundância de novo, né, que eu falei. Tem outra faca, aí tem um canivete padrãozinho. Tem um monte de coisa bacana aqui. Aí tem um estilete. Vocês veem que eu gosto muito de lâmina, né? Acho que é por isso que eu sou barbeiro. Então, tem várias lâminas. Essa aqui, esse carregador, um cabinho aqui, USB A, USB-C. Por que que eu tenho esse cabinho? Porque eu tenho. Opa, peraí, tem bastante coisa aqui dentro. Porque eu tenho essa lanterninha aqui. Então, além da minha lanterna, então, por exemplo, se acabou a bateria daquela lanterna, eu tenho essa outra aqui, que ela é pequenininha, portátil. Ela tem esse mini mosquetão aqui que você pode deixar pendurado em algum lugar. Atrás ela tem um suportezinho, então você pode deixar ela na mesa assim, ó. É bem legal. Então é bacana ter. Tem uma fita métrica. Aí você precisa. Na barbearia, geralmente sou eu que cuido de tudo. Então, preciso de alguma medida para alguma mudança que a gente vai fazer, uma coisa rapidinho ali. Ou para saber de alguma ferramenta, alguma coisa, já tá tudo na mão. Muito rápido. Aqui acabou. Vamos ver o que eu tenho aqui. Há pilhas, né? Porque se precisar para as lanternas. Tenho quatro pilhas AA e quatro pilhas AAA. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui no fundo. Não. Então essa daqui é o meu de ferramentas. Aí eu tenho esse outro, que tá mais gordinho aqui, ó. Vou mostrar pra vocês o que que eu tenho nele. Esse daqui é o de primeiros socorros. Então, eu tenho diversos remédios para tudo que você pode imaginar. Até porque não só para mim, mas, por exemplo, lá na barbearia nós somos em 15 pessoas. Então se alguém precisar, às vezes tem uma dor de cabeça, uma dor de barriga, um enjoo, sei lá, qualquer coisa que aconteça, se essa pessoa se cortar, ó, tem um antisséptico, tem o álcool em gel, tem aqui, ó, se a pessoa tiver um problema intestinal, aí tem um Floratil aqui também para ajudar. Tem alguns, um Dramin, Buscopan, então tem de tudo aqui, essas coisas que a gente usa, pode usar no dia a dia aí com. Claro, nunca é legal se automedicar, galera, mas numa emergência, uma dor de cabeça, alguma coisa você tem. Aí aqui eu tenho o Micropore, tem uma gaze, tenho. Aqui que é? Ah, são. Esse aqui é um lenço umedecido com sabão neutro. Aí eu tenho. Band-aids curativos, né? Acho que são legais ter, principalmente pra você que é barbeiro, às vezes acaba se cortando. Outro dia me salvou, cara. Eu fiz um corte aqui, não sei se dá pra ver. E aí eu tava com o kit lá, me ajudou bastante. Aí isso daqui são lencinhos umedecidos com álcool. Isso aqui, inclusive, eu peguei no Cinemark, ó. Deu lá, eu catei e coloquei aqui dentro. Aí isso daqui é o de primeiro socorro. É um basiquinho, só com coisas pra emergência ali, coisa rápida. E é isso. Beleza? Então esse é o meu EDC. Aí me fala aí, posta aí nos comentários coisas que você carrega. Às vezes você nem sabia o que era um EDC e carrega coisas. Eu, desde que eu comecei a dirigir, com 18 anos, tenho 42 hoje, então já faz alguns anos, eu sempre carreguei no meu carro algumas coisas assim. Então eu nem sabia o que era EDC e eu tinha coisas ali que eu sabia que eu ia precisar. Teve um dia que eu passei muito mal na rua, com dor de cabeça, que eu tenho enxaqueca e tal. E cara, eu passei mal de vomitar, ficar zoado assim. E depois desse dia eu falei, cara, eu vou sempre ter um remedinho para dor de cabeça ali, pro fígado, alguma coisa assim, porque se passou mal, a gente consegue resolver. Lembrando, nunca é bom automedicação, mas numa emergência ali, para você não ficar pior, funciona. Beleza? Então deixa aqui nos comentários quais são os seus EDCs aí, o que que você trabalha, o que que você leva aí com você sempre e o que é importante. Fechou? Valeu, tamo junto.